minha mulher, mansa, meiga, maravilhosa, meu matrimônio, melão, marmelo, manga, mangaba, mexerica, macadâmia, mirtilo, meu manjar, minha margaridinha, minha miosótis, mulher, menina, menina, mulher, moça mimosa, mulher, magnitude, meu mundo. Minha mulher merece meu manifesto, minha mensagem mínima, minha mulher máxima, marido, meu marido, maridados, marco, minha manifestação. Cogito ergo sum, penso, portanto eu sou mulher mimada. Poema Cogito Ergo Sum, Minha Mulher, de Silene Maria Cavalcante. O poema integra a antologia Poieses, volume 4, Agenda Poética, da Cogito Editora. Narração de Nós Sou.